Eu sou o número um. Porque tem ego, super ego e id. Ego é quando eu sou melhor do que você, sabe como é? Eu sou porreta, porque eu sou mais rico do que você, mais poderoso que você. Então olha você de cima para baixo. Esse é o ego. Sou mascarado, melhor jogador de futebol, sou um bota paquenão. É o ego. O super ego é aquele castrador que, igual, não faça isso não, tá errado, moça, isso é super ego. Agora o id, id. Id é a criança, é espontâneo, ele não é esperto como certos políticos e ladrões. Ele é idiota, tá. Eu sou o número um, idiota. É a letra grega, é iota, id, i, Deus, idiota. A gente é como uma criancinha, ele não está preocupado com o que os outros acham. Eu sou o idiota número um, espero que todos sejam, deixa a esperteza para quem quer ser melhor que os outros. Tchau.